Aproxima-se a edição dos 30 anos da EDP Meia Maratona de Lisboa, competição histórica que permite aos atletas correr sobre a ponte 25 de Abril. Na apresentação, Carlos Moia fez questão de recordar que as inscrições esgotaram há mais de dois meses da realização da prova, com um total de 16.500 atletas. A renovada Mini, agora com 10 km cronometrados e designada por Vodafone 10K, também já esgotou. Com 13.300 atletas inscritos. A prova decorre em simultâneo com a Meia, a ligação ponto 25 de Abril e os Jerónimos. Confirmam-se assim os 35 mil participantes no fim de semana de 21 e 22 deste mês de março, que conta também no sábado com a Luz o 7K, o Mimosa Passeio da Família e a EDP Mini Campeões. Quanto à elite, a nata do meio fundo mundial volta a reunir-se na capital portuguesa. E há um bónus de 100 mil euros para novo recorde do mundo na Meia de Lisboa. O eritreu Zerzenay Tadeze, ex-recordista mundial de meia maratona, precisamente na capital portuguesa, onde venceu de resto por três vezes, volta a ser uma das figuras cartaz. Mas a busca de um novo recorde do mundo também está no setor feminino com nomes como Ruth Shepnegatich, do Quênia, Rose Shelim, do Bahrein ou Dera Yami, da Etiópia. Entre os portugueses, destaque para a Irmã Ferreira, Samuel Barata, Dulce Félix e Catarina Ribeiro. 30 anos de história fazem uma edição especial, como recorda Carlos Moia. 30 anos são difíceis e o que eu recordo é a grande amizade das pessoas que aqui estão envolvidas constantemente, desde o primeiro até o 30 ano. Portanto, eu, Rafael Marques, o Reinaldo Gomes, Mário Machado... Principalmente estes, tivemos aqui envolvidos sempre, portanto, como devem calcular, não é fácil, 30 anos em que nem sempre estamos de acordo, naturalmente, mas tivemos no final sempre a fazer uma grande obra, realmente fizemos, sem dúvida nenhuma, fizemos uma grande obra, difícil, nunca pensei que isto fosse assim, nunca pensei que chegasse aos 30 anos, não pela idade, mas nunca pensei, nunca houve no nosso espírito uma ideia de da grandeza que isto tinha a atingir. Nunca pensei que se ia bater o recorde do mundo aqui. Hoje penso em isso, bater o recorde do mundo no, no, no feminino no, no próximo no, no domingo, no, na próxima meia-maratona. Nunca pensei que, que inclusivamente, quando começamos com uma história é dita e a é contada, que se fosse passar a ponte houve dificuldades. Foi o meu amigo Francisco Lucas Pires, que depois falou ao Dr. Mário Soares, o Dr. Mário Soares falou ao Ministro das Obras Públicas, enfim, houve esse trabalho todo. Portanto, foram coisas todas que eu nunca pensei que fossem realizáveis e foram realizadas sem nunca se pensar para a frente. Nunca foi pensado. Hoje, sim, hoje é pensado tudo para a frente. Hoje já é feito tudo de outra maneira. Já não é. Já não é naif, já não é um happening, hoje é tudo pensado, muito bem pensado, quer comercialmente, quer desportivamente, quer salutarmente, quer ambiente, tudo é muito pensado hoje. E a Meia cresceu de tal forma que já faz parte das Super Half entre as 5 melhores da Europa. Exato, provavelmente as 5 melhores da Europa. Fomos convidados, fizemos o grupo. Lisboa vai ser a primeira pelo calendário. Vão estar cá todos presentes. Vamos fazer uma conferência de imprensa, aproveitar ao mesmo tempo fazer uma conferência de imprensa e, portanto, apresentar o que na realidade são os Super-Alves, que é uma coisa bastante interessante. Como se sabe, em 3 anos, quem correr os é Super-Alves, 5 Super-Alves têm direito a uma medalha especial, enfim, têm direito e, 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 imensas coisas e, portanto, eu penso que a Meia Maratona de Lisboa ainda vai crescer mais e mais rapidamente, porque quem corre a que tem que vir a Lisboa e, portanto, eu penso que é extremamente importante para, para a Meia Maratona de Lisboa, não só no, no acabar mais cedo as inscrições, como também tudo o que temos vindo a aprender tecnologicamente, redes sociais, etc., etc., que hoje é o mais importante. E o organizador está confiante que o coronavírus não vai afetar a meia maratona de Lisboa a 22 de março. A prova não vai ser adiada, na minha opinião, porque por muitas razões. Eu penso que é muito mais, muito mais perigoso estar dentro do de um metro. Ou dentro de um autocarro, se nós pensarmos bem, estar dentro de um metro ali fechados, ou estar dentro de um autocarro é pior do que estar ao ar livre. Depois penso que a característica da maioria, da grande maioria das pessoas responsáveis, são pessoas que correm, são pessoas saudáveis, onde eventualmente até uma gripe não, não criará grandes transtornos. Não quero dizer que com isto. Que vão ter a gripe. O que quero dizer é que são, de uma maneira geral, atletas. São pessoas que correm, são pessoas treinadas, são pessoas que não têm problemas cardiovasculares, não têm problemas respiratórios, não têm problemas de diabetes. Em princípio, são pessoas saudáveis. Pelo menos quem tiver bom senso eh, e que vá participar nessas provas. E serão poucos os que, não, os que não terão esse bom senso. Portanto, eu penso que não há nenhum problema. Depois. Eh, Pergunta-me se vai ser cancelada. Eu não acredito que ela vá ser cancelada. Sinceramente, não creio, a não ser que haja realmente uma pandemia, uma coisa que uh, obrigatoriamente tem que ser cancelada. Se nesse caso, se nesse caso tiver que ser cancelada, obviamente nós temos, uh, nós temos já uh, o plano A, B e C. Temos três planos e, portanto, um desses planos uh, depois seguirá em frente. É a oportunidade agora para escutar alguns dos parceiros institucionais da Meia Maratona de Lisboa, edição 30 anos. É uma corrida enquadrada no âmbito do Programa Nacional de Esporte para Todos, é isso mesmo que é a mensagem que queremos dar, é a necessária a adaptação das pessoas a estilos de vida mais saudáveis, à prática da atividade física no seu cotidiano e numa temática que hoje se anda tanto a falar, é através da prática de exercício físico que também conseguimos aumentar o nosso sistema imunitário e como todos sabemos, nos dias de hoje é cada vez mais importante que tenhamos estes cuidados, por isso é naturalmente com enorme Satisfação que o Instituto Nacional, o Instituto Português do Desporto e da Juventude se associa a esta prova emblemática com 30 anos e com um grande sentido de responsabilidade social na nossa comunidade. A EDP iniciou o apoio ao atletismo há 25 anos, precisamente com esta EDP Meia Maratona de Lisboa, portanto, para nós é obviamente um motivo de grande orgulho. Os 30 anos marcam aqui uma data histórica e nós, estando presentes há 25 anos, temos um orgulho especial nesta parceria que dura tantos anos e, portanto, estamos aqui muito orgulhosos desta parceria. Este ano temos a comemoração dos 30 anos e a EDP está aqui bem forte nestas corridas. A EDP está muito forte. A EDP, além de ter iniciado uh, o apoio à modalidade em Portugal, uh, também apoia a modalidade em Espanha. Atualmente a EDP está presente em 35 corridas a nível ibérico e, portanto, é uma aposta consolidada da marca EDP. A parceria tem corrido muito bem. Uh, temos tido até uma grande relação, mesmo com a equipa toda operacional e que faz com que as maratonas aconteçam. E, portanto, tem sido aqui uma simbiose muito interessante. Uh, o nosso objetivo é hidratar os corredores e as pessoas que estão a andar também e que procuram um estilo de vida mais, mais saudável, mas também temos como missão proteger o nosso património hídrico, porque sem essa proteção não temos a água para os corredores. Faz muito sentido esta parceria, já que a água é essencial exatamente para a hidratação dos atletas, como referiu, mas também falou na, na plantação de árvores na Serra do Bussaco, para mantermos a nossa água. Sim, isso faz parte portanto da campanha. A campanha corre pela Serra do Bussaco. O, objetivamente, o objetivo é esse mesmo, ou seja, é protegermos a nossa Serra e por isso em março, por cada inscrição na maratona, nós comprometemos a plantar uma árvore na Serra do Bussaco. E portanto até agora já plantámos 18 mil árvores, começámos esta plantação em novembro. E vamos agora terminar em março. E dia 7 de março, que é já este sábado, convidámos quer colaboradores, quer consumidores a virem plantar connosco. É uma ótima oportunidade para nós para sensibilizarmos os participantes e obviamente a população em geral sobre os temas da reciclagem, no caso da Novo Verde em particular, sobre o tema da, da reciclagem das embalagens. Sabemos que, é, que o tema das garrafas é sempre um tema nas maratonas e cá estamos nós para ajudar também os participantes a encaminharem corretamente e depositarem corretamente essas, essas embalagens que vão ser utilizadas ao longo da prova. Com 35 mil participantes, a meia maratona de Lisboa volta a 22 de março. Venha passar a ponte 25 de abril a correr ou a andar.